Olá pessoal, aqui quem fala é Rodrigo Vitorino, sejam bem-vindos a mais esse vídeo. No vídeo de hoje, um pequeno tutorial, né, respondendo aqui as perguntas que me mandaram. Nos últimos vídeos aqui eu mostrei alguns ganhos como afiliado, né, no Hotmart, então algumas pessoas ficaram na dúvidas, né, que na verdade aquelas que não são alunos do curso Trabalhar pela Internet Agora. Como que é possível você vender cursos como afiliado em diversos nichos assim? E ganhar um bom dinheiro trabalhando pela internet. Então, existem diversas formas de você fazer essa divulgação, seja através do YouTube, campanhas pagas, Facebook, Bing, etc. São várias estratégias. E uma delas, eu vou mostrar aqui para você, tá? Somente uma delas aqui, você que me acompanha, você já viu outras aqui. Então, você viu que no vídeo que eu mostrei para você, caso você não tenha visto esse vídeo ainda, onde eu mostro para você vendas. Minhas, né, minhas vendas como afiliado de diversos produtos em diversos nichos, tá? Caso você não tenha visto, o link está aqui abaixo do vídeo, aqui na descrição, tá? Então você viu, por exemplo, que eu consigo fazer vendas até mesmo de um produto como esse, audiolivro, restaure ou renove o seu casamento. Bom, você vê aqui que a comissão é uma comissão relativamente baixa, né? Porém, são R$ 25,53, tá? Por cada venda que você faz. É um nicho que, obviamente, eu não domino, eu não sou nenhum doutor na área, nem nada disso, tá? Eu indico só apenas como afiliado de alguém que realmente entende desse assunto, tá? Então, olha só, eu ganho aqui R$ 25,53 por cada venda. Para muita gente isso é pouco, né? Prefere divulgar produtos que ganham aí, que pagam, na verdade, perdão, comissões acima de R$ 100, de R$ 290, enfim. Eu não tenho isso comigo, né? Se eu vejo que um produto é bom, que tem mercado para isso, eu vou, divulgo e ganho dinheiro, tá? Então, isso aqui é uma comissão de apenas uma venda, eu já fiz várias vendas deste produto, e você consegue também fazer vendas. Neste produto aqui, eu não trabalho com publicidade paga para vender esse produto, eu não crio campanhas no Facebook, não tenho um canal no YouTube sobre isso, nada disso, tá? Então, como é que eu faço vendas de um produto como esse, um audiolivro sobre restaurar e renovar o casamento? Bom, então vamos lá. Eu já deixei aqui separado algumas abas no meu navegador, e vou mostrar aqui para você algo bem interessante, tá? Se você não entende ainda de construção de sites, por exemplo, aí vai ficar realmente um tanto complicado. Porém, você que está aprendendo agora, você já vai entender realmente como que eu faço isso. Eu vou digitar aqui no Google. Deixa eu pausar aqui e mostrar para você direto na tela. Bom, estou aqui, ó, no Google AdWords. Então aqui eu vou digitar algo relacionado à crise no casamento, como restaurar o casamento. A gente sabe que infelizmente tem muitas pessoas passando por esse problema no Brasil e no mundo, enfim. Então, por exemplo, se você digitar aqui, ó, vamos colocar aqui como salvar meu casamento. Um exemplo, tá? Isso aqui para você que não conhece. É uma ferramenta que nós utilizamos do Google, onde nós vamos analisar quantas pessoas pesquisam, né, ou quantas pessoas estão pesquisando sobre isso mensalmente no Google. Então você vê aqui que o Google ele passa aqui para a gente já, ó, que atualmente tem aqui uma média de pesquisas mensais de 1.600, ou seja, todos os meses tem aí uma média de 1.600 pessoas pesquisando justamente sobre esse tema aqui, ó, como salvar meu casamento. Tá? Então aqui, se a gente digitar aqui, por exemplo, ó, crise no casamento. Vamos colocar aqui, pesquisar. Vamos ver aqui, ó. Ele também dá aqui os dados para a gente. Atualmente, 1.300 pesquisas mensais sobre esse termo aqui, né? Essa frase, essa palavra-chave de cauda longa, conforme nós costumamos dizer. E aqui tem as palavras relacionadas, né? Casamento em crise, etc. Tá? Depois a gente vai ver isso aqui. Então, olha só, o que que eu faço, né, para conseguir fazer vendas? Eu simplesmente eu crio uma página, tá? Uma página simples, pode ser no WordPress ou pode ser também em HTML. HTML é bem mais chato, né? Ainda mais se você estiver começando agora, você precisa usar um programa, subir lá no FileZilla, enfim. Atualmente no WordPress é muito fácil. Então, olha só. Eu coloco essa página no meu plano de hospedagem. Vou mostrar aqui para você esta minha página. Então, tudo que eu precisei investir até hoje para gerar várias vendas deste produto, eu comprei o domínio, tá? E coloquei no meu plano de hospedagem. O domínio é R$ 30, é muito barato, R$ 30 por ano, tá? R$ 30 anualmente. E olha só o que que eu fiz. Vou abrir aqui para você, ó.
Deixa eu voltar aqui a tela que eu estava já. Olha aqui, você pode acessar depois aí, você vai ver que não é fraude, não estou inventando nada aqui para você. Veja só, crisenocasamento.com. Eu comprei esse domínio. Neste domínio, eu criei uma página simples, né? Vamos dizer assim, bem simples mesmo. Muita gente considera páginas assim bem feias, digamos, né? Mas não importa, o que importa é que está gerando vendas. Então, veja só. Aqui eu coloco, é um mini site, né? Uma espécie de mini site. Então só tem duas páginas, mas não precisa nem ter duas, só uma página mesmo. Aqui um banner simples e aqui um título chamativo: Aprenda como salvar seu casamento da crise. E aqui, ó, eu coloquei aqui uma espécie de uma mãozinha aqui em GIF, né? Que ela fica se movimentando, pedindo para a pessoa clicar aqui, ó, neste banner. Então veja só, quando a pessoa ela encontra o meu site. Tá? Eu vou explicar para você a forma de fazer isso. Quando a pessoa encontra meu site, ela clica aqui nesse banner. Vou clicar aqui, ó. Tá carregando aqui a página. Olha só. Ela é direcionada para a minha página de afiliado, né? Para o meu link de afiliado deste produto aqui, ó. Você pode ver aqui em cima que vai para o site portalnatural.com.br/casamento, e meu link de referência. Então veja só. Aqui sim cai na página do produtor do curso, né? Então aqui a pessoa vai ler exatamente o que é que se trata, tem aqui todos os módulos, vê que é um audiolivro, né? Que é um produto aí do Dr. César, né? Você que não sei se você conhece ele ou não, o produtor do Hotmart, enfim. E a pessoa vai descer aqui até, ela vai ver, tem um vídeo e tudo mais, ela vai conhecer o autor e vai clicar aqui no final da página, ó, em comprar, né? Ela vai clicar em comprar, ó. Sim, quero melhorar meu casamento, audiolivro e tudo mais. Então, o preço atualmente está aqui na promoção de 97 por 67, porém a comissão ainda é essa que eu te mostrei, tá? Então, deixa eu voltar aqui à página. Como que você pode fazer isso? Lembrando que isso aqui você pode fazer em qualquer produto, em qualquer nicho, tá? Então, vamos lá para o vídeo não ficar muito longo. Como eu falei para você, tudo que você precisa de um plano de hospedagem, tá? Então, por isso que é essencial, né? Você que quer trabalhar de forma profissional na internet, você vai precisar de um plano de hospedagem. No começo, tá? Não precisa. Tem outras formas que você pode utilizar sem ter um domínio, sem ter um plano de hospedagem, enfim, tá? Não precisa no começo. Porém, você que já entendeu que quer ter um negócio, quer viver de internet, realmente quer ter algo sólido, crescente, você precisa de um plano de hospedagem. Então, plano de hospedagem da HostGator, muito barato. Vou deixar o link aqui abaixo também, que é o plano que eu utilizo. Um domínio é R$ 30. O plano de hospedagem você vai pagar aí algo em torno de. Teve um pequeno aumento agora, se eu não me engano, algo em torno de 15 a R$ 22. O link está aqui abaixo, você clica e você vai ver isso daí. Você pode pagar por mês, etc. Bom, então você vai comprar o domínio, vai contratar um plano de hospedagem, você que já tem, você só precisa de um domínio relacionado ao produto que você vai promover. Se você está divulgando um curso que ensina a pessoa a trabalhar pela internet, você precisa comprar um domínio, obviamente, relacionado a isso. No meu caso aqui, eu comprei esse domínio, crisenocasamento.com, ok? E o que acontece? Eu fiz todo o trabalho SEO, tá? Você que não sabe o que é SEO, pesquise primeiro para você entender o que é, porque não tem como falar aqui nesse vídeo, vai ficar um vídeo muito longo. Então, basicamente, funciona desta forma. Você vai fazer isso que eu estou falando, vai colocar aqui um título, como eu coloquei aqui. Você pode colocar o banner aqui em cima, logo no começo, abaixo do título, ou você pode, por exemplo, colocar um vídeo, etc. Neste caso aqui, eu prefiro utilizar um banner, né? Porque a pessoa clica, já vai para a página do produtor e pronto. Então aqui, ó, eu coloquei aqui o banner. E aqui abaixo, né, na descrição do site. Então olha só, aqui na descrição do site, você vê que este produto, este curso, obviamente, é um produto relacionado a casamento, a crise no casamento, como restaurar o casamento, etc. Então você vê que aqui na descrição eu utilizo todas as palavras-chaves relacionadas ao produto que eu estou promovendo. Então olha só, eu criei aqui um texto, né? Basicamente o SEO é isso, falando, né, a grosso modo para que todo mundo entenda, basicamente o SEO é isso. Então eu criei o texto e neste texto eu repito várias vezes as palavras-chaves relacionado ao produto que eu estou promovendo. Onde conseguir essas palavras-chave? No planejador de palavras do Google, no Google AdWords, né? Ou simplesmente, se você vir aqui, ó, no Google, deixa eu digitar aqui, você vai aqui no Google e você já vai digitar, por exemplo, aqui, ó, crise no casamento.
Ó, aí aparece aqui, ó, crise no casamento, o que fazer, etc. Vamos colocar aqui crise no casamento. E aqui aparece, né, aproximadamente quantas buscas tem, tudo mais. E aqui embaixo aparece, ó, pesquisas relacionadas à crise no casamento. Crise no casamento, 7 anos. Crise no casamento, frases. Crise no casamento, o que fazer. Casamento, como superar. Crise conjugal, etc. E essas frases aqui são palavras-chave de cauda longa. Então, essas palavras aqui, elas são palavras-chave. Então, você pode usar o Letters ou pode usar o próprio Google mesmo. Então, essas palavras aqui são palavras-chave. E no texto, né, no texto aqui do site, eu repito, né, você vai repetir. Nessa página aqui, exatamente palavras como essa. Então, você vê aqui, ó, crise no casamento, eu repito aqui várias vezes, por exemplo, crise no casamento, como salvar seu casamento, etc. Então, eu vou repetindo todas essas palavras-chave. Para que que eu preciso fazer isso, Rodrigo? Bom, eu vou te mostrar aqui por que que você precisa fazer isso. Exatamente para você não precisar pagar por publicidade paga, perdão. Então, o que acontece? Se você fizer isso, o seu site, ele vai ficar bem posicionado no Google, tá? É uma das coisas que você precisa fazer, obviamente, tá? Então, você fazendo isso em um nicho, por exemplo, que não tem muita concorrência, tá? Lembrando isso, muita gente acha que, ah, eu vou criar um site, fazer isso num nicho sobre trabalhar pela internet. Vai conseguir ficar na primeira página? Pode ser que sim, pode ser que não, porque são palavras bem concorridas. Então, você precisa procurar a palavra menos concorrida. Bom, então, olha só. Vou abrir aqui deixa eu abrir aqui uma navegação anônima. Vou vir aqui em cima, nova janela anônima. Para você que não sabe o que é uma navegação anônima, é quando você acessa aqui o navegador como se fosse qualquer outro usuário em qualquer lugar do mundo, tá? Então não fica rastreando as últimas coisas que você procurou. Então olha só, vou colocar aqui Google e vou digitar. Tá carregando aqui a página. Vamos colocar aqui, por exemplo, como salvar meu casamento, tá? Ó, coloquei aqui como salvar meu casamento. Você vê que aparece várias coisas aqui, vários blogs, sites, enfim. E olha aqui embaixo, ó, na primeira página do Google, o meu site, crisenocasamento.com, tá? Então você vê assim, você vê aqui que tem aproximadamente 456 mil resultados. É muito resultado para essa busca. Então, todo mundo que digitar no Google como salvar meu casamento vai visualizar esses sites e o meu site vai estar aqui, ó, na primeira página do Google. Clica aqui para você ver, ó, que é o mesmo site, tá vendo? Então, o que acontece? Por que que aparece na primeira página? Porque eu fiz o SEO corretamente, tá? Então, todo mundo que digitar lá vai encontrar o meu site. São pessoas, como é que nós falamos? É um público quente, né? Um tráfego limpo e quente. Então, as pessoas que vai encontrar o meu site, que vão encontrar o meu site, são pessoas realmente interessadas naquilo que eu estou falando. Então, só vai acessar aqui, né, quem realmente tem a ver, digamos assim, com isso, né, com casamento, com crise, no casamento, etc. Então, vai cair aqui no meu site, vai clicar aqui no banner. Se ela comprar agora, eu ganho a comissão. Se ela não comprar agora, ela vai comprar depois e quando ela decidir comprar, eu vou ganhar a comissão da mesma forma que vai ficar gravado o cookie no navegador dela e a comissão vai ser minha, tá? Então, olha só que fantástico isso. Vou voltar aqui. Olha só que isso daqui, da forma que eu faço, né? Que você pode fazer também, é um tráfego, como eu falei, qualificado. Você não precisa pagar nada por isso. Tá? Tudo que você precisa de um plano de hospedagem, um domínio, e você pode, nesse plano de hospedagem, trabalhar desta forma em quantos nichos você quiser. Tá? Você não precisa ser somente em um nicho. Então, em um único plano de hospedagem, você pode ter várias páginas como essa, né? Vários mini sites como esse, divulgando qualquer produto que você trabalhar. Por que que eu recomendo você realmente aprender sobre SEO? O plugin correto, a frase correta, o template, etc., corretamente. Porque você não precisa ficar dependendo de tráfego pago. Você que está começando agora. Ah, Rodrigo, você quer dizer que você não investe em publicidade paga? Eu invisto em publicidade paga, porém, eu também, a boa parte do meu tráfego, ele vem é o tráfego gratuito, né? Então, vem através do Google. Então, eu vou mostrar aqui para você. De repente, você fica na dúvida, olha só, vou acessar aqui novamente a navegação anônima e vou colocar aqui, por exemplo, ó, trabalhar pela
Internet. Colocar aqui, ó, trabalhar pela internet. Tem aqui 17 milhões e 200 mil resultados, tá? Para essa busca aqui. É muita coisa mesmo que tem no Google falando sobre isso. Aqui você vê os anúncios pagos, né? Tudo mais aqui. E aqui vários sites, blogs, enfim. E aqui embaixo, ó, trabalhar pela internet agora. Você vai encontrar o meu site, que é o meu curso. É o curso Trabalhar pela Internet Agora. Na primeira página do Google, em meio a tudo isso aqui, ó, mais de 12 milhões e 200 mil resultados, o meu site aparece aqui na primeira página, gratuitamente. Você pode ver que aqui em cima são os anúncios pagos e aqui são as buscas orgânicas, ou seja, a gente faz todo aquele trabalho de SEO e acaba vindo aqui e ficando bem posicionado. Então, ficar na primeira página do Google gratuitamente é algo fantástico, né? Isso eu ensino dentro do curso Trabalhar pela Internet Agora também. Tudo sobre SEO, plugin, etc. Tudo que você precisa saber para ficar bem posicionado, tanto no Google, também no YouTube, ok? Então, é desta forma que você vai fazer. É uma dica super quente essa dica para você, tá? Você vai fazer desta forma, você vai repetir as palavras-chave e vai procurar ficar bem posicionado. Você pode ficar bem posicionado, de repente, com o nome, né? Se você escolher um domínio bacana, legal, todo mundo que digitar o nome do domínio, por exemplo, crise no casamento, como ganhar dinheiro, vai encontrar o seu blog. Ou você vai trabalhar no SEO para que o seu blog, né? Na verdade, não é um blog, essa página aqui de esse mini site, ele seja encontrado e assim a pessoa clique no seu banner e assim vai para a página do produtor e comece a ganhar dinheiro. Comece a comprar o produto, aliás, né? A gente fala muito disso de ganhar dinheiro aqui, e às vezes a palavra foge, mas vamos lá. Então você vê aqui, ó, passando o mouse aqui, por exemplo, ó, você vê que aparece aqui em cima, ó, passando o mouse aparece, crise no casamento, traço, como salvar meu casamento. Ou seja, eu sou encontrado lá no Google através dessa frase, né? Como salvar meu casamento, porque é uma das palavras que eu utilizo aqui, ó, crise no como salvar meu casamento. Então as pessoas digitam lá e acabam encontrando. Então por isso que é importante você, nessa página aqui de. Nesta página, ok? Nesse mini site, você utilizar as palavras-chave corretamente para que você seja encontrado, tá? No nicho de ganhar dinheiro, em qualquer outro nicho que você trabalhar. Eu estou mostrando aqui esse nicho maluco, digamos assim, porque a maioria não trabalha com esse nicho. Então, às vezes a pessoa fala: "Ah, Rodrigo, você só ganha dinheiro divulgando o seu curso", né? Muita gente me pergunta isso, né? Fala: "Ah, você ganha dinheiro somente divulgando o seu curso". Isso não é legal. Não, isso é mentira, porque eu não ganho dinheiro somente divulgando o curso Trabalhar pela Internet Agora. Se tem produtor aí que trabalha assim ou não, aí é problema de cada um. Eu não trabalho dessa forma. Eu ganho dinheiro, obviamente, divulgando o meu curso, os meus cursos que eu tenho, e também como afiliado, tá? Eu ganho dinheiro como afiliado, como produtor, só para ficar claro isso para você. Então, realmente, eu posso te ensinar a ganhar dinheiro pela internet. Isso aqui é apenas uma amostra do que você pode fazer. Então, você vê que com investimento em uma única hospedagem, você consegue gerar vendas em diversos nichos de mercado, tá? E o melhor ainda, sem precisar investir em publicidade, tá? Então, a minha dica para você de hoje é essa. Você que já tem um plano de hospedagem, escolha um domínio, né? Escolha um nicho primeiro que você vai trabalhar, compre um domínio relacionado, vem aqui, ó, no planejador de palavras-chaves e pesquise, tá? Vê aqui, ó, por exemplo, você vai digitar aqui as palavras, vê quantas pessoas têm procurando sobre isso, tá? Você pode vir no Google também digitar, eu vim aqui embaixo ver quais são as palavras-chaves e aí sim você vai escolher um domínio. Que nem eu utilizei aqui, ó, nesse meu nicho aqui, né, nesse meu site, coloquei esse domínio, crise no casamento. Mas eu poderia ter usado qualquer outro desses aqui, ó. Poderia criar um domínio, por exemplo, com esse nome aqui, ó, Casamento em Crise, tem 1.600 buscas. Eu poderia comprar um domínio, por exemplo, com esse nome, Como Salvar Meu Casamento, Casamento em Crise, O Que Fazer, Como Salvar um Casamento, Crise no Casamento Cristão, Crise Financeira no Casamento, etc. Então, tem várias formas, tem vários domínios, então tem espaço para todo mundo, gente, tá? Essa questão de trabalhar como afiliado, de trabalhar pela internet, ainda vai crescer muito no Brasil, vai crescer muito mesmo. Então, você que está começando agora, você já está fazendo a coisa certa. Então, por isso que é importante você se capacitar, fazer um bom treinamento, tá? O curso Trabalhar pela Internet Agora, ou outro que você preferir, não estou aqui falando que o meu é o melhor de todos, tá? Os alunos têm as opiniões aí deles, ele fala que é o melhor, que é o mais completo, enfim, outros não concordam, etc. Porém, o curso Trabalhar pela Internet Agora, ele está entre os mais queridos no Hotmart,
no nicho de negócios e carreira. Então você pode acessar lá e você vai ver o que eu estou falando, tá? Então, basicamente é isso que você vai fazer. Vem aqui, pesquisa as palavras, espalhe as palavras-chave aqui, ó, na página, tá? Instale lá o WordPress. Vem aqui, espalhe essas palavras, vai repetindo elas. Eu coloquei aqui, pode ver que não é muito longa essa página. Você pode acessar depois, você vai ver. Ela não é muito longa, tá? Mas você pode colocar aqui o máximo de palavras-chave que você puder, ok? Se você ainda não sabe instalar um WordPress, você não sabe comprar um domínio, você não entende ainda nada disso, tá? Eu recomendo que você compre o meu treinamento. O link está aqui, ó, abaixo do vídeo. Você pode clicar aqui abaixo do vídeo, você vai conhecer o meu treinamento. Lá você vai aprender muito mais técnicas gratuitas de você gerar vendas todos os dias pela internet trabalhando como afiliado. Você que viu o vídeo onde eu mostrei alguns dos meus ganhos, alguns produtos que eu provou, você viu que esse aqui foi apenas um dos produtos, tá? E isso aqui é apenas uma das formas que eu utilizo. Você viu lá que eu ganho dinheiro em concursos de música, no nicho de relacionamento, no nicho de ganhar dinheiro, enfim, são softwares e várias coisas lá que a gente está trabalhando aí pela internet, ok? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você ficou com alguma dúvida, deixe o seu comentário aqui abaixo, eu vou te responder o mais rápido possível. Clique aqui abaixo, conheça o meu treinamento e veja por que que é considerado um dos treinamentos mais completos do Brasil. Um abraço, se inscreva no canal todos os dias, às 18 horas, um vídeo novo. Tchau! Thank you.